E aí, pessoal, beleza? Mais cedo a gente teve um bate-papo aí sobre óbvio, complexo, caótico, e o que acontece quando há uma transição entre os domínios. Estou aqui voltando agora do aeroporto de Cumbica, Guarulhos, para Brasília. Então, talvez em algum momento chame o avião aí, a embarque. Estou aqui perto da fila. Mas a gente iniciou o dia hoje falando sobre o que acontece quando uma restrição rígida é violada dentro do sistema ordenado, de preferência um sistema ordenado de melhores práticas, que é o CLEAR, e qual o impacto que a zona da complacência pode gerar, jogando, arremessando as coisas dentro do caos de forma catastrófica. E impressionante as discussões que apareceram, assim, realmente foram incríveis. Cada grupo com uma abordagem diferente, e a gente teve a gente falando de inovação, já antecipando coisas que a gente vai ver lá nas próximas temporadas. E associando isso ao caos, recomendei um livro que eu gosto muito, que é o Antifrágil, Coisas que se Beneficiam do Caos, mas não vou dar spoiler, a gente vai falar sobre isso mais pra frente. Agora, esse bate-papo, ele não acontece por acaso. Esse bate-papo, ele acontece porque justamente ontem completa um ano de uma tragédia que marcou o nosso país, e justamente pelo caso de uma negligência, imprudência, imperícia, enfim, a zona da complacência arremessa algo ao encontro do caos catastrófico, que foi a condição de Brumadinho, logo depois do que já havia acontecido em Miami. E esse caso, especialmente para a turma de Kennedy, tem um significado especial, porque também em janeiro do ano passado, a gente estava formando a primeira, estava começando a primeira turma de Kennedy. E uma turma experimental também com 1.000 pessoas. E justamente estava mais ou menos no mesmo momento que a gente está agora do módulo, talvez um pouquinho mais adiantado, porque o formato era um pouco diferente do ano passado. Mas sabe o que acontece? No meio do curso estoura a barragem. E qual não é a minha surpresa ao conhecer uma menina chamada Tamara, que era cidadã de Brumadinho, morou ali. Não estava morando mais, graças a Deus, no momento da tragédia ela não estava lá. Mas quando aconteceu a tragédia, ela voltou para Brumadinho para socorrer principalmente órfãos e viúvas, era com quem ela trabalhava ali. E a Tamara era aluna do curso, e o que acontece é que alguns dias depois ela me manda um modelo Kinev que eles estavam utilizando lá em Brumadinho. Ela começou a utilizar depois do curso, porque ela percebeu o seguinte: no momento que eles estavam recebendo muitas doações. E chega num ponto que eles não conseguem administrar isso. Tanto doações de comida, quanto de água, quanto de dinheiro, enfim, tanto de pessoas querendo ajudar. Eles precisam entender quais são as melhores práticas que têm que ser aplicadas, o que requer uma equipe de especialistas, quais são os cenários complexos que vão requerer soluções emergentes. Normalmente isso vai acontecer com comunidades, com aglomerações de pessoas ali naquele momento precisando de apoio, ainda mais quando a gente fala de órfãos e viúvas. E o que era uma situação caótica, e quando ela acontecesse, que tipo de ação precisaria, que tipo de autonomia precisaria ter as pessoas para poderem agir em relação àquilo, porque planos não funcionariam. E a Tamara me comoveu muito com essa notícia. Eu, na mesma hora, acionei um grande amigo, que é o Ian McDonald, que é um dos trainers oficiais de Kinev, o único trainer hoje do Brasil. E o Ian tem contato com o David Snowden, que é o cara que criou o Kinev. Isso foi parar na mão do David Snowden. O David Snowden fez um post no Twitter comentando sobre isso e acionou uma equipe da Cruz Vermelha e mais um monte de consultores, pessoas especialistas em acidentes, em tragédias e em estudo de complexidade, para que eles pudessem trabalhar soluções para a reconstrução da cidade, não do ponto de vista de infraestrutura, porque isso já tinha muita gente trabalhando, mas do ponto de vista mais holístico, olhando, por exemplo, para a parte emocional. O que é a identidade de ser um cidadão de Brumadinho depois disso? E outros tantos pontos que apareceram a partir dessas reflexões. Eu fui, inclusive, incluído nesse grupo de consultores. Durante muito tempo participei das atividades de definição dos próximos passos, encaminhamento de um plano que o próprio David Snowden ia avaliar. E tudo isso surgiu dessa discussão.
aí fica a reflexão de um pouquinho do que a gente vai falar nas últimas temporadas, que é sobre serendipidade ou acaso. Até que ponto esse acaso pode ser administrado? Até que ponto eu posso favorecer o acaso? Um curso de tomar as decisões acontece no momento que uma tragédia daquela está acontecendo e, por acaso, aquele conteúdo acaba ajudando alguém a tomar decisões melhores e entender como, na prática, como tomar decisões dentro dos domínios pode favorecer algo melhor. Com isso, a gente encerra esse tópico, digo oficialmente, mas as discussões dos grupos podem e devem continuar, fiquem à vontade, para que a gente reflita um pouco sobre essa questão, sobre quantas situações nós podemos estar enfrentando simplesmente pelo fato de negligenciar boas práticas ou melhores práticas e lançar situações em caos cada vez mais. Vou publicar aqui para vocês o vídeo da Tamara, é um vídeo de uma hora e pouquinho, para quem tiver interesse em conhecer um pouco mais sobre o que foi dito ano passado, vale muito a pena. A Tamara é uma pessoa incrível e foi justamente no momento em que aconteceu tudo isso. E como um framework como o Kinesio acabou de ajudá-la de verdade, como uma premissa desse curso, vai trazer soluções que ajudem de verdade aqui a gente teve uma. Depois, eu gostaria muito de receber os comentários de vocês sobre essa reflexão e sobre o que aconteceu ano atrás em relação ao uso do Kinesio naquele contexto. Um abraço!